Jamoran, as dunks mais atléticas do homem. Ele está voltando. Vai. Essa foi a dunk que foi assim que ele voltou, né? Em cima do Embiid, nem foda-se. Morant against McConnell. Pick and roll. Morant. Look how far back he cocks it. Look at throw it back to the free throw line and then come back and put it down. Morant. Didn't we just see that? He takes a 3-2 lead in his opening round series. Morant. No, essa é foda. Moleque. Moleque, essa é de NBA 2K, mano. Essa é de 2K. Essa ele... Foi essa que ele bateu na cabeça no ar. Foi essa que ele bateu na cabeça no ar. De canhota, tá? De canhota, tá? Trae Young e Jamoran, um sonho de muita gente. Cara, esse Memphis que tá vindo aí. Seed 3? Será, velho? Tá vindo durando, bro. Ofensival? Ofensival? Olha o LeBron. Nem viu de onde veio. Turnover, DeAnthony Melton sends it ahead, Ja Morant sends it through. Well, you don't normally see that kind of... 15-point game, get it at the free throw line, Indiana wins. Morant hammers it on Lopez. Ja Morant, several big-time highlight plays tonight. That's got this crowd. Marcus Smart frees it up, and it's going to be Morant on the run. Double clutch. There's no resistance. National AAU champion. Pô, ele tem que participar pra ganhar o Dunk Contest, mano. Ele tem que participar. Ele tem que jogar. Pra tentar o título. Tudo bem, amor. Tu tá com quanto de bateria? Tá sozinha? Isso aí é o Hulk. Hulk Moran. E as dunks dele tem uma parada diferente, mano, porque... Os caras parecem que eles caem numa animação, tá ligado? Ele nunca dá a sensação de que eles vão pegar. Nunca. Ele é muito rápido também, né, mano? Grayson Allen lobs it for Morant. Jackhammers it down. Pretty play. Trevor by Grayson.
Grayson Allen off the steal by Anderson, and Morant powers it in. He's not going up there, though. No, he's no, grounded. No, no. He's going to stay grounded. John Morant. Yeah. Oh, my goodness. Haja joelho, haja joelho. Haja joelho. Pô, eu lembro até hoje de viver o auge do Blake Griffin, mano. Nossa, coisa linda. Cara, DJ Jackson, Desmond Bane, Ja Morant, Jaren Jackson. É chato, hein, mano. Esse time é chato, hein, mano. Hulk Moran. Marcos Smart, Smart é menos um. They look renewed. They go to John on the out of bounds play. Whoa, talking about going to the upper level, to the upper room, Bob. Woo. The third quarter. Splits it, Morant! Big finish at the rim! They will take a look to make way. Grizzlies with numbers. Lob, Morant! Nossa. The elder statesman. Oh, yes. Oh, steal by Morant! Here comes Showtime! Tá voltando o homem, hein? Oh, yes. Morant with a steal. Morant. Wow. And then Dylan takes it away. Lob. Morant. Oh! With one hand. Cara, é o Jeff Teague ali, mano. Olha isso, cara. Olha porque, olha pelo que eu passei, mano, até ser campeão. Puta que pariu, cara. Vagabundo, acho que foi fácil. O cara sabia, mas não teve como tirar, velho. Como é que é? 21 to 7 run. Entendi nada. Oh my goodness. Beautiful play by John Morant to an airborne. Acabou já, assistimos o vídeo, mano. Pô, eu prefiro que tenha a musiquinha, mano. Full narração, acho que fica meio. Vai sair no canal de corte? Vai, claro. Nossa, mudando de mão, viado. Pirulito roubado. É, o Ja Morant é o tipo de jogador que eu quero ver muito no. Na hora do vamos ver dos playoffs, né? Porque rotação curta, defesa forte, leitura de jogo em 7 jogos. Jogo limitado à infiltração fica um pouco difícil. Vamos ver. Tem que estar fisicamente extremamente acima de geral, mano. Tipo Yannis, né? Tô maluco em falar esse tipo de coisa? É que ele é muito rápido, né, mano? Que joelho abençoado, bizarro.
lost it. Here's a run out by Conchar. Lobs it over. Yes! Holy cow! Rebound Winslow. Grayson Allen gonna lob it up for esse kit do Memphis é absurdo. Breaking up a two-on-one. Melton the